eu tive a oportunidade de fazer o colégio técnico, né, em Americana, onde que eu conheci todas as áreas da engenharia civil numa modalidade menor. E um pouquinho de cada. Então foi uma área muito interessante, que eu gostei. É, alguma coisa que eu tinha uma certa facilidade, matemática, desenho. Então aí eu resolvi aprender mais. Quando eu estava no curso técnico de edificações, eu tinha duas áreas para escolher, ou arquitetura ou engenharia civil. Arquitetura não é muito a minha área, né? Envolve muito desenho, muita coisa. Eu gosto mais de cálculo, aí fui para engenharia civil. A minha certeza é que eu ia para a área de exatas, aí eu não sabia qual. Pela minha aptidão por geometria, principalmente, eu resolvi ir para engenharia. Eu busquei conhecer mais a área de engenharia civil. Meus pais trabalhavam um pouco com essa área. Não são engenheiros, mas trabalhavam com engenheiros. Aí eu descobri que era isso que eu queria mesmo. Eu sempre gostei muito de trabalhar com obras. Eu observava e gostava bastante. Aí, como eu já era bom na área de exatas, eu decidi mais partir para essa área, que é uma área que está crescendo bastante no Brasil e é uma coisa que eu gosto de fazer. Minha mãe é arquiteta, então eu sempre convivia com isso, com planta, tudo, então eu já sabia mais ou menos assim. E eu sempre fui meio bem em matemática, em exatas na escola, daí eu resolvi partir para engenharia civil. Fiz e não me arrependi até agora.